Com a chegada do inverno, manter a lareira organizada e funcional é essencial. Para isso, a Trirex apresenta para você a nossa linha exclusiva de cestas para lenha e acessórios para lareira. Fabricados em aço carbono preto ou aço inox 304, esses modelos são projetados para unir praticidade e design, tornando o seu ambiente muito mais elegante. São diversos modelos disponíveis em nosso catálogo, ideais para harmonizar com diferentes decorações e designs. Aqui na Trirex, o nosso foco é fabricar os acessórios para a lareira com a sua logomarca para agregar valor ao seu negócio. Funcionalidade, qualidade e sofisticação apenas com produtos Trirex. Confira o nosso catálogo e entre em contato.